Eu acho que uma das grandes memórias que eu tenho do barco é todo ano novo, família inteira, né, pai? A gente vinha aqui pra frente, pegava os fogos e pau, estourava, era uma loucura. E era inesquecível. Galera, família, diversão, ano novo, energia renovada. Era incrível. Que eu lembro de muitas histórias, toda minha família reunida, todo ano novo, todas as minhas férias de escola lá aqui que eu passava. Então, quando eu tô aqui, esse barco vem histórias sensacionais na minha cabeça, tanto com a minha família, como os meus amigos. Eu sempre fui um cara muito isso. Eu gosto de compartilhar os momentos bons com as pessoas que eu mais amo. Essa é minha mãe, né? Ela que me ensinou. Aprendi com ela. Sempre foi minha guia, minha psicóloga, pra entender um pouco mais sobre mim mesmo. Imagina. Ele nasceu sábio. Vim daqui, né? Vem daqui. Não tem jeito. E esse é meu pai, Clóvis. Hoje tudo que eu sei sobre atitude, sobre vida, eu acho que todas as qualidades que me fizeram chegar onde cheguei, eu aprendi com esse cara. Eu falo que meu pai sempre foi meu melhor amigo. E hoje, né, tenho o prazer de ter meu pai hoje na equipe, um dos principais executivos do meu time. E essas são minhas duas irmãs, a Camila e a Cristina. Eu fui filho único por muito tempo. Eu sempre reclamei com minha mãe que eu queria irmã, queria irmão. E ela acabou fazendo duas irmãs, ela e meu pai, maravilhosas aqui. E essa é a Fabi, é meu amor, né? Meu diamante também, sempre me estipulando. Sempre falando, vai lá, Black, acaba com eles! Apoio é muito importante, né? Casar é assim, não só na Moravia, mas em qualquer lugar. Sempre apoiando um ao outro. Isso aí. É diamante, literalmente. Esses 15 meses de Moravia, parece que vem todas as apresentações que eu fiz, todas as pessoas com que eu falei, tudo que aconteceu comigo quando eu venho no mar. Essa reflexão, esse filme passa na minha cabeça. Meu primeiro emprego foi com meu avô. Meu avô tem uma fábrica que ele falava, antes de poder liderar, a gente tinha que aprender como é que faz. Então eu fiquei um pouco em cada máquina lá na empresa. Eu lembro que eu chegava em casa todo sujo, de graxa. Meu avô me botou realmente para entender os valores da liderança. É um dos meus grandes mentores, então eu peguei esse recado quando era muito, muito moleque, no meu primeiro emprego, se não me engano eu tinha 17 anos. Bom, eu fui convidado para conhecer Moravia 15 meses atrás, a convite de um amigo, e eu acho que foi a pessoa mais fácil de ser convidada. No meu primeiro convite, me convidou para conhecer uma oportunidade, eu falei, claro, por que não? Me apaixonei tanto pela empresa, pelos produtos, para a oportunidade de negócio, eu fiquei maluco, não consegui dormir por alguns dias. Tomar a decisão de fazer Moravia, eu acho que é muito fácil, muito simples, qualquer um pode tomar a decisão. Só que manter essa decisão por um tempo, que é o diferencial para você atingir Black Diamond. Eu não te falei que eu ia ser o mais novo do mundo? Lembra quando comecei? Que eu vou ser o mais novo do mundo? Eu tive dúvidas. E o melhor? É que tá só começando. Só começando. Então, Moravia está podendo me proporcionar um dos maiores prazeres da minha vida. Poder ter o que eu quiser, na hora que eu quiser, quando eu quiser. Né? E poder ter o carro que eu sempre quis, a moto que eu sempre tive, as viagens que eu sempre quis ir, na hora que... Isso que é muito importante. Eu acho que eu estou conseguindo ter tudo que eu sempre quis na melhor fase da minha vida. Há 2 anos atrás, antes de conhecer Moravia, eu fiz um grande esforço. Eu comprei dentro desse complexo um apartamento que é mais ou menos desse tamanho. 2 anos depois, cara, olha que absurdo. Eu volto no mesmo complexo e eu consigo comprar o maior apartamento dentro de uma torre que chama Diamante. Eu saí desse apartamento pro topo da Torre Diamante. O topo, literalmente, né? Rumo ao topo. Pessoas aqui, eu recebi a minha Mercedes. Cara, como eu tô feliz, como eu sempre sonhei com esse momento, tudo que eu sempre sonhei. E aí eu descobri que a cor preta na Moravia é a cor da paz, da alegria e da felicidade.